Fala família, mundo da manutenção e família Globaltec de todo o Brasil. Giovanni Rodrigues aqui, mais um vídeo para vocês, tá bom? A gente vai continuar, família, com aqueles vídeos de o esquema aqui dos fios, as cores dos fios aqui, para onde vai o fio azul, para onde vai o fio amarelo, para onde o fio vai o fio preto e tal. A gente vai estar mostrando aqui porque tem muita gente que acaba pegando alguns modelos de micro-ondas que já vem mexido, aí fica todo perdido, acaba desistindo do serviço. Então a gente vai estar colocando isso aqui para facilitar a vida de quem está começando na área, tá bom? E dos profissionais também que já trabalham na área e de repente pega uma situação dessa. Bem, eu estou aqui com o modelo, tá? Deixa eu virar aqui, eu vou filmar a etiqueta dele, tá? Você vai saber qual fio que vai ligado aqui na alimentação, qual fio que vai ligado na primária, secundária, monitora, tá bom? Capacitor também e etc. Vamos lá. Estou aqui com esse modelo, tá? Este modelo aqui, ó, Electrolux, aqui, ó, o modelo dele é o MEO 44, MEO 44, ok? Tá aí as informações da etiqueta, 127, 60 Hz, é a frequência dele aí, tá? Quantidade de litros, etc. Só que além de filmar a etiqueta, eu vou filmar a frente dele também e o painel, porque de repente você pega um aí que nem tem mais etiqueta. Então vai facilitar para você, tá bom? De antemão já peço que você se inscreva no canal, dá aquele like pra gente, tá bom? Se precisar, compartilha nos grupos que você faz parte, vai ajudar muita gente. Ó, olhando de frente, é esse aqui, ó, MEO 44, Electrolux. Aqui a gente vai começar pelo começo, pela entrada aqui do cabo de força. Observe as cores, ó. Observe as cores. Esse aqui está saindo do cabo de força, é o marrom, entra no início do fusível, sai aqui na frente com o marrom também, ó. Vem embora aqui, tá? Continua. Aqui o marrom continua. Se você observar, ele continua aqui, tá? Tá aqui ele, ó. Ele vai direto para onde? Ele vai direto para o protetor, para o termostato de carcaça, de gabinete. Não é o termostato do magnetron. Aí eu tenho a outra parte aqui dele, ó. Aqui, ó, tá? Passa pelo protetor térmico, o azul, tá? Azul claro. Passa pelo protetor térmico, o termostato, tá? Em cima do magnetron. Em cima do magnetron. Vem aqui, ó. Se você observar, ó. Ele vem aqui, tá aqui ele aqui, ó, o marrom vem aqui, passa por esse outro aqui, ó, tá, de carcaça, tá ok? Daqui ele segue, tá, o azul aqui, ó, segue e vai aqui diretamente para nossa monitora, tá? Tá aqui, ó, vai direto para a monitora. Eu vou tirar aqui para facilitar, tá? Vou tirar toda a placa aqui para facilitar, mas deixa eu falar mais aqui. Então vou fazer o seguinte, ó, como nos outros vídeos que nós fizemos pelo Globaltec. Aqui, ó. O primeiro termostato, as cores são azul e marrom. O segundo termostato, as cores são azul e marrom também, tá bom? Aqui eu vou deixar aqui um pouquinho parado para você pegar aí, ó. Ok? Certinho. Aqui embaixo no capacitor, se você observar, não tem segredo, a gente tem até um vídeo falando. O fio que vai junto com o diodo, junto com o diodo aqui, ó, em cima, tá indo um fio junto com o diodo. Esse aqui vem direto de um lado da tomada do magnetron. O que vai sozinho vem direto da alta tensão, tá aqui ele, ó, vai direto da alta tensão e fica sozinho de um lado, tá bom? Magnetron aqui não tem lado, tá? Mas procura manter o padrão. Aqui o trafo, dá uma olhadinha no trafo. Eu tenho de um lado aqui do trafo, deixa eu tirar aqui para a gente facilitar as coisas, tá? Pronto, melhorou bastante. Ó, eu tenho aqui de um lado do trafo, ó, desse lado, tanto faz aqui, tá? Aqui a alternada não tem polaridade. Aqui desse lado eu tenho branco sozinho, aqui desse lado eu tenho branco e vermelho. Na lâmpada, vamos aqui para a lâmpada para poder concluir aqui em cima. Ó, na lâmpada de um lado eu tenho 2 azul e um amarelo. Do outro lado eu tenho preto e marrom. Ok? Agora indo aqui diretamente aqui para as microchaves. Primeira microchave, que é a primária. Veja bem, importante. A primeira microchave eu tenho preto
e amarelo embaixo da microchave da primária, eu tenho marrom e preto. Não se preocupa para onde é que esses fios vão, porque eu tenho uma videoaula no quadro, esquema passo a passo. Você vai saber onde é que vai cada fio. O que eu quero mostrar aqui são as cores. Aqui embaixo eu tenho aqui, ó, a monitora, ó, chave monitora. Deixa eu só tirar isso aqui para não atrapalhar aqui o nosso raciocínio. Vê como é que é simples, ó. Com um lado da mão eu tô conseguindo tirar. Pronto. Aqui embaixo eu tenho uma monitora, que é a segunda chave, a do meio. Ó, eu tenho preto e branco de um lado e 2 azuis do outro lado. Monitora. Embaixo, bom, embaixo aqui da monitora, vou deixar aqui, ó, eu tenho amarelo de um lado e preto do outro, todos os dois sozinhos, ok? Bom, aqui tá tranquilo. Agora vamos para a placa. Ó, para o motor do prato, o fio que está indo para o motor do prato é o vermelho e o azul, tá? Fio mais fino. Agora na placa, o que eu tenho na placa exatamente? Na placa eu estou assim, ó, amarelo de um lado, azul no meio, marrom do outro lado. Aqui no soquete do relé de potência eu tenho um azul de um lado, tá? O azul de um lado aqui, ele não está sozinho, ele está em 2 azuis. O mais grosso e o mais fino. Do outro lado, o branco sozinho. O que mais agora? Aqui, ó, o soquete da microchave de porta. Soquete da microchave de porta, amarelo de um lado e preto do outro. Todos estão sozinhos. O que mais que eu preciso mostrar? Apenas isso aí, tá bom? Aqui na entrada já mostrei. Magnetron aqui, ó, dá uma olhadinha. O magnetron, se você quiser manter o padrão, são 2 fios de um lado, desse aqui, e um fio desse lado, tá bom? É isso aí. Se você tem dúvida, deixa no comentário, se você está precisando. Deixa lá no grupo do Telegram, se você está precisando do esquema no quadro, para você saber para onde vai cada fio. De onde é que sai o fio da monitora superior, de onde é que sai o fio do primário, de baixo, para onde vai. Peça lá no Telegram, tá? Grupo Telegram da Globaltec Esquemas Elétricos ou Grupo Globaltec Telegram Auxílio Técnico, tá bom? Um abraço, família, Deus abençoe, vamos avante! Se gostou, curte e comenta.